E aí, pessoal, já conhecem essa belezura? Com a tecnologia Jet & Clean, o sabão nunca foi tão bem diluído. Adeus manchas e relavagens, galera! E o melhor, o dispenser se limpa sozinho. Incrível, né? O Ultra Filter pega fiapos é top, retendo 8 vezes mais sujeira. Suas roupas ficam limpas e sem pelinhos indesejados. Você sabia que ela lava até 17 kg de roupa de uma vez? E com ciclos rápidos você ganha tempo e mantém a qualidade. O cesto em inox não só é lindo, mas funciona super bem. E ainda dá para reutilizar a água para lavar o chão. Sensacional! E com eficiência energética A, você economiza na conta de luz. Os resultados dessa lavadora são de deixar qualquer um de boca aberta. Então não percam tempo e garantam a sua agora mesmo.